O Clube dos Milionários cresceu em todo o mundo no ano da pandemia. Só em Portugal há mais de 136 mil pessoas com fortunas avaliadas acima de US$ 1 milhão, cerca de 840 mil euros. São mais 19 mil milionários portugueses do que em 2019, revela o mais recente relatório do Banco Credit Suisse sobre as fortunas mundiais. Já o Brasil sofreu uma queda de 108 mil milionários. Em dezembro havia menos 34% de milionários na maior economia da América do Sul face a 2019. Em termos globais, 2020 fechou com mais 5 milhões de milionários por todo o mundo. Pela primeira vez, os milionários representam mais de 1% da população mundial. A segunda metade do ano manteve ainda a tendência de crescimento no preço das casas, ancorado na estimativa do aumento de riqueza das famílias em 24 bilhões de euros, isto é, mais 7,4% do que no ano anterior à pandemia. Uma progressão em linha com a recuperação dos mercados no final de 2020, apoiada pelas medidas de mitigação da pandemia na economia, pela maior poupança das famílias e pela desvalorização da moeda.